Palavra de vida eterna do Evangelho de São Lucas, capítulo 14, versículos 25 a 33. Naquele tempo, grandes multidões acompanhavam Jesus. Voltando-se, ele lhes disse: se alguém vem a mim, mas não se desapega do seu pai e sua mãe, sua mulher e seus filhos, seus irmãos, suas irmãs e até a própria vida, não pode ser meu discípulo. Quem não carrega sua cruz e não caminha atrás de mim, não pode ser meu discípulo. Com efeito, qual de vós, querendo construir uma torre, não se senta primeiro e calcula os gastos para ver se tem o suficiente para terminar? Caso contrário, ele vai lançar o alicerce e não será capaz de acabar. E todos os que virem isso começarão a caçoar, dizendo: este homem começou a construir e não foi capaz de acabar. Ou ainda, qual rei que ao sair para guerrear com outro, não se senta primeiro e examina bem se com 10 mil homens poderá enfrentar o outro que marcha contra ele com 20 mil? Se ele vê que não pode, enquanto o outro rei está ainda longe, envia mensageiros para negociar as condições de paz. Do mesmo modo, portanto, qualquer um de vós, se não renunciar a tudo o que tem, não pode ser meu discípulo. Queremos ser discípulos de Jesus? É o primeiro passo. Eu quero seguir Jesus. A força do seu evangelho tocou em meu coração e eu quero seguir a Jesus. Se alguém quiser me seguir. E aparecem as condições. Colocar em segundo plano os apegos materiais, colocar em segundo plano os afetos, colocar em segundo plano a si mesmo, a própria vida. Experimentar a radicalidade do seguimento de Jesus. Proposta que não é feita somente para quem tem uma vida de consagração, como os padres, os religiosos, religiosas, consagrados. Não. De uma forma ou de outra, cada pessoa, cada cristão deverá fazer essa escolha. Escolher Deus em primeiro lugar, ir atrás de Jesus. E todas as coisas ficarão do tamanho que elas são, nem maiores nem menores, desde que Deus seja reconhecido na dimensão que Ele é própria. Ele é o Senhor, Ele nos fez. E nós só seremos felizes, só nos realizaremos na vida se glorificarmos a Deus. É palavra de vida eterna.